Itzayinu batumala pirapuera nai. Itzayinu batumala pirapuera nai. Iepe datumala pirapuera nai. Kiampeambe naiu. Ostupa baiu. Nem que aí amo no Japai, para quem chegar no Japai, nem vai apanhar na tipé. Nem vem pé, nem não toma lá, meu. Puri Japai. Só aí não vai tomar lá para a poeira, não é? Mas que lá aí não pô, eu sempre não ia tomar ali. Os tipaias, não é? Mas que aí é peito.